uns 4 meses atrás e eu pude acompanhar ele chegando na igreja, se informando com a galera. E eu vejo que assim, é uma fase difícil você chegar num lugar novo, fazer amizade. E eu vi que o Vítor estava disposto a isso, a fazer novos amigos lá na igreja. E a prova disso é mesmo cheia de gente aí. Eu quero dizer que você pode contar com a gente no que você precisar. A gente, assim, não é irmão só porque está na igreja, sabe? Mas porque a gente gosta de você mesmo. E se você precisar, tamo junto. Maravilhoso, fantástico. As suas obras são admiráveis e a minha alma o sabe muito bem. Os meus ossos não se foram encobertos quando me recuso, informado e entretecido como nas profundezas da terra. Os seus olhos me viram, a substância ainda informe que no seu livro foram escritos todos os meus dias, cada um deles escrito e determinado. Quando eu leio esse versículo, vejo como que Deus é poderoso, como que Deus é cuidador. Né? A gente não é, nenhum de nós aqui somos obras do acaso. Né? Esse versículo fala que Deus, ele formou dentro do ventre da mãe, ele já conhecia cada um de nós quando a gente era ainda sem forma, informe. A gente não tinha nem forma de corpo ainda, e Deus já sabia. Já sabia nosso nome, e aqui no finalzinho fala que ele sabia assim, os nossos dias, então ele sabe. Não é o que a gente viveu até hoje que a gente sabe. Ele sabe o nosso futuro, ele sabe além. Deus vai além. Um conjunto com o homenzinho de suas armas. Devagar, garoto. Trauma de infância. É sobrevo. Eu confundi realmente. Eu confundi com 18 anos, com 18 meses. Olha só, gente. Esse conjunto é pra você ficar juntinho. Olha aí, legal. Gasta o tempo. E lembrando de você, porque você é especial. Viu?